Salve, salve família! Rafael LP começando mais um vídeo pesadão daquele jeito pra vocês, seus loucos. Então família, como vocês viram no título aí, mano, eu vou estar ensinando vocês aí, ó, dando umas dicas, mano, como ralar a mão, tá ligado? Aquele naipão, aquele grauzão, chave demais. Então família, hoje nós vamos dar uma dica pra vocês aí, ó, de como tá ralando a mão. Primeira, família? Ô Rafa, tá ruim a imagem aqui da câmera. Pode pá, então vamos virar, mano, vamos ver se... Porque o sol tá a ponta, né? Esse ficou chave agora, Rafa. Agora ficou, né? Ficou da hora agora. Ficou, né? Aquele errinho de gravação, eu não acredito. Bom, mas assim, família, vamos começar o tutorial pra vocês, mano. Bom, como vocês viram no título, eu vou estar ensinando a como ralar a mão. E tipo assim, família, primeira coisa que vocês têm que fazer, mano, é regular o freio, mano. Regular o freio, olha aqui, ó. Ó, deixa ele assim mais ou menos, ó. Nem tão seco e nem tão maciozinho, tá ligado? Ó, deixa uma distância desse... Uma distância assim, ó, do dedo, tá ligado? A hora que você freou, deixa uma distância assim, ó. Bom, família, outra coisa que eu falo pra vocês. Abaixa o banco, mano. Pra quem tem bike rebaixada aí, ó. Mano, vocês medem 4 dedos aqui assim, ó. Ó, mediu 4 dedos, abaixou o banco. Aquele naipe. Já era. Deixa o banco inclinado, o mais inclinado que vocês puder. Bom, família, agora outra coisa que é muito importante, mano. O equilíbrio, mano. O equilíbrio. Ah, tá ligado? É, o mais importante, família, é o equilíbrio, mano. Equilíbrio, o que que eu falo pra vocês? É não deixar a bike nem fazer assim, nem fazer assim, tá ligado? Porque senão, mano, na hora que você for ralar a mão, o grau vai sair tudo zoado, mano, tudo zoado. Então, família, a primeira coisa, mano, antes de vocês ralar a mão, ir pro grau direto de ralar a mão, mano, a primeira coisa, vocês vão ter que treinar o grau normal, tá ligado? Treina uns negativos. Vou demonstrar pra vocês aqui, ó. Ó. Só não cai, né? Só não vai cair. Ah. Ó. Vocês vêm e treinam os negativos, tá ligado? Pra ver se o freio tá segurando bem. Outra coisa. Não, vai lá, mano. Ali, mano. De novo, gente. Outra coisa, família. Depois que vocês treinar esse negativo, o que vocês fazem? Treina soltar a mão. Assim, ó. Vocês vêm no grau, pá, e solta a mão, tá ligado? Aí vocês vão treinando o equilíbrio pra na hora de vocês ir mesmo tentar ralar a mão, vocês não cair nem desequilibrar, tá ligado? Vamos demonstrar mais esse grau. Ó, família. Falar no começo do vídeo que pra quem tá aprendendo, eu aconselho um lugar que não esteja ventando, que nem aqui, ó. Mostra essas árvores, coisa mais linda. Esse nosso Brasil, hã? Esse nosso Brasil, natureza. Olha aí, família, ó, tá ventando demais aqui, mano. Então assim, o vento ajuda a atrapalhar o grau, tá ligado? Então, família, que tava falando, o vento ajuda a atrapalhar, ele não influencia
assim, ele não ajuda você a fazer o grau, ele atrapalha, mano. Então, eu aconselho vocês treinar esse tipo de grau, mano, num dia que não esteja vento, porque vai ajudar muito vocês, mano. Pode pá? Bom, agora, família, chegou a hora, mano. Chegou a hora tão esperada. Como que é os passos que vocês têm que fazer, assim, na hora que vocês treinou todos os graus que eu falei. Então, família, depois que vocês treinou todos os graus que eu falei, mano, no início do vídeo, chegou a tão hora esperada de como ralar a mão, de verdade, mano. Bom, pra vocês ralar a mão, mano, depois que vocês treinou todos esses graus que eu falei, o que vocês vão ter que fazer? Os procedimentos aqui na bike, mano, é simples, mano. O que vocês vão ter que fazer, mano? Ó, primeiro, vocês vão ter que colocar esse pé aqui, que é, no caso, essa mão que você vai ralar. Você coloca esse pé aqui também, desse lado, embaixo do pedal, mano. Tanto faz, ou embaixo do pedal, ou aqui embaixo do pé de vela. Assim, ó, pra travar bem. Ó, ó. Ui. Pra travar bem, mano. Assim, ou aqui. Eu aconselho mais aqui, mano. Eu pra vocês que vê eu ralando a mão aí, ó, eu ralo aqui. Tem uns negros que ralam aqui, mano. Eu acho meio estranho, mas tanto faz. Então aqui, família, ó, coloca o pé embaixo do pedal. Aí depois vocês colocaram o pé embaixo do pedal, vocês afirma os dois joelhos, as duas pernas aqui, ó. Aí. Aqui, ó. Depois que você colocou o pé aqui, vocês afirma a perna aqui, mano. Aqui, ó, no quadro. Que assim vocês ganham mais equilíbrio, tá ligado? Bom, outra coisa. Soltou a mão e ralou. Não, é zoeira. Ah, ó o cara. Ó, colocou o pé aqui, travou. Vocês têm que travar, mano. Travou os dois joelhos aqui no quadro. Aí vocês soltam a mão e vai indo devagarzinho, mano. Vai apertando o freio, No controle do freio. No controle. E também, família, vocês têm que esticar bem o corpo, mano. Ó, antes de vocês soltar a mão do guidão, o que vocês fazem? A hora que vocês tiverem tudo com o pé aqui embaixo do pedal, o pé aqui no quadro, o pé não, o... joelho. Joelho aqui no quadro. E tudo, antes de vocês soltar a mão, o que vocês fazem? Vocês esticam aqui o corpo assim, ó. Assim, ó, estica bem o braço, mano. Porque pra vocês ralar a mão... Não é necessário a bike passar do grau, mano. É necessário vocês esticar bem o corpo, tá ligado? Tá. Assim que você esticou o corpo, mano, você solta essa mão que você vai ralar. Lógico, né? Essa mão. Você não vai ralar a mão do freio. Você solta essa mão, assim. E, ó, estica bem o corpo, mano. Estica bem o corpo. Outra coisa também, família. Assim, eu não faço, eu ainda não sei muito bem. Mas pra ralar mais a mão ainda, o que vocês fazem? Ó, vira o guidão assim, ó. E rala, mano, assim, ó. Que nem eu ralo assim, mano. Você já viu já, né? Eu ralo assim. É. Todo mundo que sabe aí, ó, eu ralo assim, mano. Mas assim eu acho um pouco mais fácil, tá ligado? Dá uma entortadinha no guidão. E rala a mão, parça, ó, estica. Faz assim, pronto, você ralou, mano. Outra coisa que eu acho mais fácil não, eu acho que não vai doer sua mão, pra quem tem a mão frágil, né, infelizmente. É, as algumas moças. Algumas pessoas têm a mão frágil, tá ligado, mano? Não é verdade, Abdala? É verdade. Tem algumas pessoas que têm a mão frágil. Então, aí é necessário, mano, presta aqui. Ó, necessário, família. Aquilo ali, né, mano? Luvinha, mano. Presta aqui. Aí, família, ó. Pra quem não quer machucar a bela mãozinha. A mãozinha. Tá ligado, né? Aquela bela mãozinha. Luvinha de pratecinha. É. Eles colocam a luva, mano. Não, é zoeira, mano. Mas quem quer colocar a luva, mano, que é bom pra não machucar o dedo, vocês colocam a luva, mano. Posso ó, eu vou demonstrar com a luva, mano. Vamos ver se vai dar pra ralar, né? Porque
como eu já falei, tá muito vento, mano. A natureza não ajudou a gente nesse vídeo. Mas vamos ver o que, que dá pra fazer. Dog mal. Profissional. Profissional. Ah, quase caí, mas tá bom. Aí lembre, família. Pega em velocidade, mano. Desce o pau. Muita velocidade, muito. Aí. Aí, ó, quem tem a mão frágil ia rasgar toda a mão se não tivesse a mão vinha. Segurança em primeiro lugar. Ó. É, mano, segurança em primeiro. Ih, rasgou aqui, mano. Sem importância, não. Luva não aguenta muito, não, família. Tentar ralar de novo, hein? Vamos ver se pode. Mas aí, como vocês viram, mano, demonstrei quantas vezes? Três? Quatro. Não, demonstrei duas vezes aqui. Duas vezes e duas vezes. É, demonstrei duas vezes pra vocês aí. Bom, eu não consegui voltar, porém eu ralei antes de colocar o pé no chão. Legado, né? Então é como se fosse o grau mesmo, mano. Então é isso, família. Ó, esqueci de falar pra vocês no começo do vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, mano, deixa aquele like. Like! Vocês gostaram já, né? Bom, família, aí, se vocês gostaram desse vídeo, deixa aquele like. Se inscreva no canal, mano. Você aí, ó, tá vendo meus vídeos pela primeira vez. Sei que geral vai ver. Opa! Calmou. Calmou. Geral que vai ver esse vídeo, mano, ainda não é inscrito no canal. Opa! Erro de gravação de novo. 011 ligando, cobrança. Bom. E aí, família, ó, geral que tá vendo esse vídeo, que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, mano, aqui embaixo, aqui, ó, vai estar escrito se inscrever, mano, você já se inscreva, que, mano, vai sair só vídeo pesado aqui no canal, mano, se vocês gostam de grau de bike e essas fitas aí de grau, mano, já se inscreva, que vai sair só vídeo pesado aqui. Ative o sininho das notificações também, pro YouTube sempre notificar vocês aí, ó, quando sair vídeo novo, aquele naipe. E deixe seus comentários embaixo do vídeo aí também, parça. Sem maldade. Porque eu vou estar dando uma atenção aí pra geral que comentar aí embaixo do vídeo. E também, família, aí nas descrições do vídeo, mano, aqui embaixo também, vai estar o link das minhas redes sociais aí, ó. Facebook, Instagram e a página do Facebook, mano. Tem minha página também, rapaziada. Grau de Bike BTU, pode seguir. Aí, ó, a página do mano vai estar aí também. Grau o quê? Grau de Bike BTU. Grau de Bike BTU, mano. É grau daqui de Botucatu, mano. Tá ligado? Aquele naipe. E também a página do meu Instagram, família. Então aí, ó, geral, mano, que quer ver fotos de grau, alguns pedacinhos de vídeo que eu faço na hora, tá ligado? Seguem eu lá no Instagram, mano. O link vai estar aqui embaixo nas descrições, firmeza? Ou também vocês podem passar lá no Instagram e vocês procuram lá, mano. Rafael LP. Oficial, vocês vão achar de primeira lá. Sigam eu lá, mano, sem maldade. Porque geral vai curtir lá a página. Bom, mas é isso, família. Até o próximo vídeo, mano. Vocês gostaram? Mano, sei que geral gostou. É, obrigado, certeza. Né? É. Ensinando. Espero que tenha ajudado vocês, família. Porque esse grau, assim, não é tão fácil, mas também não depois é tão difícil. Depois que você aprende. É, depois que você aprende, mano, você vai que vai, mano. E compartilha com os amigos também, firmeza, família? Compartilha com geral, mano, que quer aprender a dar esse grau aí, ó. Compartilha com geral. Firmeza, seus loucos? Tamo junto, mano. Até o próximo vídeo. Tei!